Let's do this. Prestes a começar. Alright, I guess it's gonna be, E começa a partir do... Oh, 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 oh god, no, not here. Off to a nice, off to a nice start. Arena. Oh, we're playing hockey. Ih, Sarido sacou com a bola. TBO passa por debaixo do canto de esquerdo. Sarido sacou na defesa. TBO e Jeff com a posse de bola. Chief Ganega fica com a bola. TBO passa para Hello. E Sarido Ganega bloqueia. Meu Deus do céu. TBO passa com a bola. Chief Ganega dominando. Dani pega. TBO vai para Jeff que vai defender a bola. Passa para Hello. Chief Ganega. Jeff de novo. Vai para Jeff para trás do gol. Dani fica com a bola. Tem uma intensa competição aqui entre Chief Ganega e Azul. Não! Gucci Mama com a bola! Gucci Mama chuta pra trás, olha desse naco, pega a bola pra Jubag! Gucci Mama! Second really playing hockey! Jubag! Jubag! Tá com a bola, Churchill! Dani com Churchill, Jubag com Tech! Jubag de novo, Jubag com Dani! Fuck FIFA, this is where it's at! E essa bola não para quieta, senhoras e senhores, ela está em campo! E esse programa é patrocinado por você pela Adidas. Compre Adidas hoje. Oh, Jubag, it's all you, man, all you. Jubag com a bola. Descendo com o Snake, defende. Jubag pega de novo. Passa pra sorte do Snake pra Jeff. Mas aí Donovan pega de novo. Tá com o Chief Ganega que chuta. Dani chuta pra esquerda. Descendo com o Snake vai defender. Gucci Mama pega. Dani na esquerda, Dani na direita. Jubag de novo. Não. Remember to mention our sponsors, Cheap Pets no, no. Beer. Yes! Oh my god! Chief Gaganaga na defesa incrível! Jubag de novo na defesa, passa pra Chief Gaganaga! Depois pra Gucci, Sina Gonçalves que pega e defende pra meio de campo, Chief Gaganaga! What the fuck are we doing? Chega! Dirty White pra fora de campo, Sólido Snaco na bola! Jubag com o Snaco e passa por debaixo do gol. E tamo lá, tamo nessa situação. Jubag com a bola pra Jeff, manda pra Dustin com o Senna que passa pra depois pra Donovan, pra Jeff. Why? A situação aqui se torna muito intensa nesse jogo de sábado. Nós temos Jubag contra Tabri, Senna contra Chief Ganega e Jeff contra Churchill. Paramos essa em... Paramos para informar que essa transmissão é patrocinada por Virgin Down, a companhia de PMC favorita da América. Or sponsor. You. I'm out. Virgin Down te dá qualidades de esforços militares em todo o planeta. Has anyone actually scored? No. That's how good blue team is. Chief Ganega com a posse, passa pra TBO, vai pro meio de campo. Chief Ganega, Jeff sai na defesa, passa pra... Outflip! Stupid cunt. E a partida recomeça mais um vez. I'm fucking yelling at circles on the screen. Esse jogo é novamente patrocinado por Virgin Now. Isso é mesmo, Virgin Now. Thanks for the pass, fag. Why is everyone jumping around? Jeff, Chief Ganega, eles estão atrás do gol, tentando dominar a bola. E passa pra Gucci Mama, pra Tech, pra Dani. Let's push it the other way. You can press X to kick it out, right? Eles passam por detrás do gol. Chief Ganega com a posse. Outplayed. E Jeff vai tentar defender de novo. Passa por detrás do gol. Jubag com a posse de bola e vai, Chief Ganega, sólido Snaco e Dustin não consegue defender. Passa pra Donovan, passa pra Gucci Mama. What's the difference between spacebar and X? Sólido Snaco na defesa da bola. E like Hello pegou a bola, será que vai? Oh, Blade! Y2K can help us. I feel Y2K, partially responsible we need help. For that. I have no idea what's going on. We have to kick the ball. Get in the damn room, nigga. This is the worst place to kick. Mais um jogador entra no meio de campo. Temos Iphone Puska, Y2K Compliant. Entra na partida pra no time azul. Stop kicking it into our own area. You fucking retold. No, it gives you points, do it. No, gather around it, don't kick it, and just move it. Um dos patrocínios dessa partida é Doritos e Mountain Dew. Doritos patrocinando o esporte de Virgin Town. People are retarded. Our sponsors.
Quem fica ganhando passa pra Cynic, parabéns de TBO, lutam! Quem fica ganhando com a posse, chuta, hello, passa por detrás da Cynic, o Cynic vai pra meio de campo! I love how the entire red team like crowds the goal as soon as it gets close. Descendo com o Cynic com a posse de bola, dribla a Dani, TBO com a bola, passa por detrás do gol de novo, Tech vai pra ela, mas Dilbag domina e passa pra Butimama, TBO! Ele está com a posse de chuta, não! Tolio! Yes, sai do estrago, passa pra meio de campo, TBO, sendo você na posse, pra Donovan, pra Tabris! Butimama, this is a retarded shit. Passa pra TBO, e sai do smaco! It's good, keep doing it! Jeff na posse de bola, passa pra TBO! TBO na dominância, Jeff de novo, sai do smaco! Vem aí Donovan e Butimama! Jeff trying to ruin our fun. Descendo com o Cynic, vai com a bola, ele tá no ataque agora, ele tava na defesa, mas está no ataque. We ask the Americans to stop the music for a bit for sponsors. Yes, sponsors now. This is realistic, there aren't enough boobuzelas. Kirk, you could at least play Brazilian music. Yeah, I'm playing Brazilian music. This match is brought to you by Doritos e Virgin Town. Doritos and Muffin, dude. You reach your Johnny, what the fuck, man? Da Cynic com o Cynic com a bola, passa pra Dificaring e Dilbag lutam intensamente. Jukes! Vai pra meio do campo, Churchill defende muito bem nessa partida. This is more intense than the freaking armor game we had. Tension, the drama. Kick Giga Negra com Butimama, passa Cynic, o Cynic. Meu Deus, minha bate tá fodida, meu Deus do céu. Passa pra meio do campo. Go, Timmy! Go! I block that. Lucky. You fucking stupid. I froze. Donnie, what the fuck? E Gutimama com a bola, passa pra TBO, Churchill, Dilbag e Cynic com o Cynic. E quem está com a bola é o Chief Giganega, ele passa pra Donovan, mas Donovan domina. Chief Giganega. Tabris pega a bola, vai to K, Tabris lutam, da Cynic com o Cynic. Set up the bomb, bro. Where's my beep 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 beep? Oh god, I took out of the pressure. You need one job, you fucking retard. We're going to hit the time limit at this rate. I know. E a patrocinação continua. Estamos aqui mais uma vez com as Adidas. E Puma. É com a bola, Dilbag. Donovan está parado. A bola vai para trás do gol. Churchill tenta defender. E Tabris pega a bola também. Lá está a Sori do Snaco para fazer a parte do dinastico. Dilbag está com a bola, mas aí vem Tabris e da Cynic ou Cynic. Sori do Snaco com a defesa. Aí vem Jeff. Está muito intensa a partida agora. O azul realmente tem que recuperar muitos pontos que perdeu no primeiro tempo. Vai que passa pra bola. Dilbag aqui na do ataque. Passa pra Tech. Tech pega. Hello, Chuchu. Hi. Os americanos estão oh fuck, let's get out of here. E os brasileiros estão oh yes. I got the goalie out, come on. Butimama com a bola. Dilbag passa pra Dani. Dani consegue o ataque. Giganega está, tá quase lá no gol. Big place, big place. Cynic com Cynic scores, oh yes, Virgin Down Doritos. What Cynic com Cynic? I did long pass. What is what? This? No goalie, no goalie. What the fuck? New meta. I will find mines. Churchill tá na esquerda ali, chupando um pau legal, né? Ah, isso eu sei. É, filho da puta. Vamos lá, TBO com a bola. Passa pra Donizinho. O primeiro gol do We just threw a flawless game, might as well quit right now. O azul mostra que ainda tem ataque atrás de si. Aí vem Tech pra pegar a bola que está atrás do gol. Dilbag está no ataque imediatamente. Cynic com Cynic com a bola. Mas Y2K pega de volta. Y2K get around it. Sora do Smack com a bola. Team Giga Nega. Descendo com Cynic domina. É uma luta intensa aqui pela bola.
E ela vai pro gol, mano, vai. Circle Sonic de novo com a posse. Passa pra Tabriz e pra Churchu. Eles estão driblando essa bola. Tá sendo com o Sonic, corre pra trás e tipo Giga Nega. A bola está viva. Ela tem uma possibilidade de entrar no gol agora. Vai e relâmpago o ataque. Gol contra o Jeff. Are you all retarded? E é um retardado mental do mundo. That's the worst thing you can. Oh! World Star! É o time vermelho de Dancendo com Cena e os Virgens. Patrocinado por Virgin Down e Doritos. A melhor forma de jogar. Eu sou o Tony Kito. Meu nome é Tony Kito. E essa foi mais uma partida do campeonato Virgin Down. Virgin Down Championship. You people are fucking retarded. Holy shit. Are you guys ready for the championship game? Can you give me like fucking 30 seconds?